Galera, quem viu aí no vídeo, viu que nosso Humble Bubble de pulseira neon que tinha ficado muito lindo acabou estourando quando a gente jogou ele da janela. Então, galera, a gente decidiu encher simplesmente a banheira da minha mãe com as pulseirinhas neon. Galera, quem estão vendo aí, o pai tá na banheira lendo um livro. O que você tá fazendo aí, pai? Tô lendo seu livro novo. Meu livro? É. Meu livro ainda? Seu livro. Sério? Olha aqui. Tá quase acabando. Já. Caraca, mano. Inclusive, galera, ó, pra quem não sabe, eu vou lançar o meu livro, entendeu? O Mundo Louco de Enaldinho. Quando esse vídeo estiver saindo, eu acho que o livro já entrou na pré-venda. Clica aqui embaixo pra você poder conferir. Porque, mano, olha aqui, velho. Olha que coisa mais linda, mano. Meu livro. E, mano, esse livro aqui tá cheio de vídeo exclusivo, mano. Tem vídeo exclusivo de coisas que eu, inclusive, nunca falei em lugar nenhum. Muitas coisas que você não tem nem ideia que já aconteceu na minha vida. Então, ó, vale a pena, galera. Por favor, me dê toma. Quero terminar aqui, entendeu? Quase acabando, cara. Caraca. É isso que eu tava falando, galera. A gente vai encher simplesmente a banheira com pulseira neon. Essas aqui, galera, já como o nosso robô já tá furado, entendeu? Já vou jogar aqui, entendeu? Não, mano, é muito pulseira. E assim, galera, que nem vocês estão vendo, essas pulseirinhas que a gente jogou não são nem a metade do que a gente ainda vai jogar. O Nicolas arrumou um container de pulseira pra gente, eu não sei nem como. Mas quer ver? Apaga, só pra mostrar o efeito que já dá, ó. Isso aqui, galera, toca algumas pulseirinhas. Que legal! Ó, mano, dá pra me ler o livro de boa, velho! Sério? Que da hora! Mano, vai ficar muito louco quando a gente encher a banheira toda. Só que assim, galera, a gente vai encher com pulseirinha neon e com água também, pra dar um efeito mais legal ainda, galera. Vamos aqui ligar a nossa banheira e a gente tem que fazer esse vídeo antes da minha mãe chegar. Senão vai acabar me xingando. Ô, mano, que isso, velho? Vai molhar seu livro aqui, ó, pai. Nossa, tá maluco? Que isso? Mano, deixa eu... Nunca vi o pai pular tão alto. Quase que mandou seu livro, você viu? Tá gostando? É, eu vou levar embora, você sabe. Não, mas essa é a minha única cópia. Você vai autografar ainda quando eu for. Que folgado. Mano. Que nem vocês estão vendo, galera, a nossa banheira aqui, ó. Já tá cheia, inclusive a luz. Valeu, mano. Agora a gente tem que colocar mais 5 mil pulseirinhas neon dentro da nossa banheira, né? É muita pulseirinha que a gente tem. Gente, me ajuda aqui, velho, na moral. Até agora tem pulseira no meu bolso, velho. Não acaba mais. Mano. Nossa, caralho. Mano, tá ficando muito doido, tá ficando muito legal. E olha aqui, galera, a gente colocou só metade das pulseirinhas. Quer ver? Apaga um, tá mais, pai. Vamos mostrar pra cima que tá ficando de luz apagada. Mano, na moral, olha isso, mano. Bom, galera, demorou, mas olha aqui, mano. Ó, olha o tanto de pulseirinha, mano. Tem mais de 5 mil pulseirinhas neon aqui dentro da banheira da minha mãe. Daqui a pouco ela vai chegar, mano. Então a gente tem que gravar esse vídeo antes dela chegar, porque quando ela chegar, vai querer tomar banho, vai querer usar a banheira e a banheira vai estar toda cheia de pulseirinha neon. Então assim, galera, eu vou entrar. Chega o grande momento de eu entrar. Caramba, mano, é muita pulseira, mano. Olha isso. Não, aperta a passagem. Não, não, não. Ah, mas acabou que ficou da hora, mano. Toma, tira meu boné pra mim, tem uma olhada. Valeu. Mano, tá quentinha a água, viu? Tá da hora? Não, mano, tá muito da hora. Caramba, tem muita pulseirinha. Quer ver? Apaga a luz pra galera ter noção do que é isso, velho. Olha isso. Não, caramba! Tá muito da hora isso. Olha isso, velho. Eu tô numa banheira neon, velho. Olha isso. Liga a hidra pra galera ver sério. Mano, olha isso, velho. Tá muito da hora a nossa banheira. Mano, na moral, velho, essa banheira ficou muito da hora, velho. Ficou muito da hora. E assim, galera, eu queria pedir uma coisa pra você que tá achando esse vídeo. Clica no gostei. Vamos tentar bater nesse vídeo 250 mil likes. Na boa mesmo, galera. Clica no gostei. Porque, mano, muita gente tava comentando que eu fiquei muito tempo sem trazer vídeo de banheira. Mas pra eu continuar trazendo vídeo de banheira, você que tá assistindo tem que tá gostando do vídeo. Então clica no like, galera. Clica muito no like mesmo. Porque assim que bater a meta de like, eu trago outro vídeo de banheira pra vocês, galera. Inclusive, comenta aqui embaixo ideias de vídeos de banheiras pra eu fazer. Comenta, sei lá, banheira de suco, não sei. Comenta uma ideia aí, beleza? E assim que bater 250 mil likes, eu vou trazer o próximo vídeo de banheira, beleza? Eu tenho certeza que essa meta vai ser fácil, porque vocês são foda. Ficou muito da hora essa banheira, mano. Eu trouxe de roupa, agora eu quero entrar, mano. Calma, cuidado, cuidado.
tá muito top isso aqui, mano. Olha isso aqui. Mano, não quero entrar. Não vai caber. Não quero entrar. O banheiro tá quase transbordando com esse tendinite na banheira, mano. Vamos jogar tudo limpo? Vai, vamos jogar tudo limpo. Vai, vou jogar tudo assim. Que mitagem! Mano, que isso, velho? Foi igual um unicórnio. Vamos tentar voltar a casa. O quê? Chega! Mano, tá molhando tudo aqui. Mano, isso aqui é muito da hora, velho. Que doido, que doido, velho. Muito bom, velho. Olha aqui. Mano, vamos esvaziar pra ver como é que vai ficar essa banheira sem água, só com... Só com as cozinhas? Vamos, vamos, vamos. Vamos esvaziar então. Vai, pode ir. Beleza? Pode esvaziar? Pode esvaziar? Pode esvaziar? Pode. Um, dois, três. Esvazia. Tá entrando tudo aí. Peraí, tirei. Mano, tá dando muito frio, velho. Tô ficando com frio. Tá dando frio. A água tava quentinha da banheira, mano. Mano, na moral, esvaziou. Esvaziou, e tá frio. Nossa, mano, tá frio. E tá muito frio. Vamos tá botar muito frio. Eu tô com frio. Nossa, tá muito frio. Mano, acende a luz aí pra mim, Luiz. Mano, na moral. Foi uma das banheiras mais doidas que eu gravei na minha vida, mas tá muito frio, velho. Agora que a gente saiu, tá muito frio. Sério mesmo, galera. Clica no gostei, é muito importante. Eu vou soltar outra banheira assim que bater a meta de like desse vídeo, mano. Porque eu preciso saber se vocês estão gostando desse conteúdo pra eu saber se eu continuo fazer esse tipo de vídeo. Meu Instagram, galera, tá aparecendo aí na tela, é @enaldinho, me segue lá, eu vou estar postando vários stories dos bastidores dessa gravação lá, então corre pra assistir. Que nem vocês viram também, galera, é oficial, galera, eu tenho um livro, então, mano, o livro tá muito bacana, tá muito épico. Eu acho que quando esse vídeo estiver saindo, o livro já entrou na pré-venda, então clica aqui embaixo pra você poder conferir. O canal dos meninos também tá aqui embaixo pra você poder conferir, pra você poder conhecer o conteúdo deles, galera. E é isso, até o próximo vídeo, valeu, falou.